Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. No nosso passo a passo de hoje, eu trouxe esse trilho de mesa, ou caminho de mesa, como vocês quiserem chamar, no crochê filé. E olha o detalhe que tem aqui, ó, nessa flor, com os bloquinhos. Acho que super valorizou a peça. Trabalhei com o pontinho picô, é o que combina com esse ponto. Ele ficou caindo aqui na minha mesa, ó. Eu acho que ele ficou uma perfeição. Deixa eu falar o material que eu utilizei. Fio Boca Azul, ordem 6. A tex dele é 885. E essa cor aqui, o azul petróleo. Muito perfeito. Ó, esse fio, ele é 100% algodão. A peça fica com uma textura muito macia, bem gostoso de trabalhar. Eu super indico esse fio. É o que eu utilizo aqui no canal para fazer as minhas peças. Deixa eu falar a medida, ó. Ele ficou com 39 centímetros na largura. E de um bico ao outro, 1,57 metros. E ficou pesando 620 gramas. Eu achei super econômico. E bem rapidinho vocês conseguem confeccionar essa peça. Utilizei agulha 3 e tesoura para fazer o acabamento. Então espero que vocês gostem. Se você gostou, já deixa muito like. Comenta bastante aqui embaixo para o YouTube entender que vocês estão gostando da minha videoaula. E envia para mais pessoas. Se você não for inscrito, eu te convido a se inscrever. Ativa o sininho para receber as notificações toda vez que eu postar vídeo por aqui. Então é isso, quer aprender? Vem comigo que eu vou mostrar agora o passo a passo completinho. Então vamos dar início aqui. Faço a laçadinha. Acerto. Vou começar a contar a correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Vou continuar aqui fazendo as correntinhas até completar 67. Completei as minhas 67 correntinhas. Agora eu vou laçar o fio. Já vou contar com essa laçadinha bem próxima da agulha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Na oitava correntinha, ponto alto. Na próxima, faço ponto alto. E assim que eu vou seguindo, ó. Até completar quatro pontos aqui. Fiz um bloco, duas correntes. Vou pular duas correntinhas de base. Na terceira, repete quatro pontos altos. Três, quatro pontos altos, duas correntinhas. E assim que eu vou seguindo. Eu preciso aqui de quatro bloquinhos. Vou completar ele aqui e retorno com vocês. Feito aqui os quatro blocos, sigo agora com duas correntinhas, vou pular duas correntes de base na terceira. Eu vou completar aqui um bloquinho de 10 pontos altos. Cada corrente eu coloco um ponto alto. Tá? Vou adiantar aqui. Fiz aqui um bloco de 10 pontos altos, agora vai seguir fazendo essa repetição aqui, ó. Quatro bloquinhos para esse lado. Duas correntes, vou lá na terceira, ó, ponto alto. A gente vai repetir quatro bloquinhos, separado de duas correntinhas entre eles. Ó, fiz o primeiro, separei com duas correntinhas, pula duas de base, ó, na terceira correntinha, repete o quadradinho. Então, vou seguir por aqui e a gente finaliza a carreira juntos, tá? Exatamente igual aqui, ó. Vou finalizar aqui a carreira com vocês. Já fiz duas correntinhas e ficou assim, ó. Então, feitas as duas correntes, vou no terceiro ponto aqui, ó, que no caso é a correntinha, e faço um ponto alto criando um intervalo. Esse fiozinho você já sabe, é só esconder aqui na base cortando o excesso. Então, vou arrematar e retorno com vocês pra gente fazer a segunda carreira. Pronto, meus amores, já arrematei o fio aqui na base. Então, agora vamos fazer a segunda carreira dessa forma. Levanto três correntes. Dentro do espaço, dois pontos altos. E o ponto alto aqui, ó, em cima desse aqui, ó, da carreira anterior. Ponto sobre ponto. Criamos um bloquinho. Duas correntes. Aí, vou pular aqui, ó, dois de base no terceiro. Ponto alto. Dentro do espaço, coloco dois,
ponto sobre ponto. E assim que eu vou seguir, ó. Um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos. Aqui no meio eu faço com vocês. Feito aqui os cinco blocos, aqui nós vamos criar intervalos. Duas correntes, vou vir aqui no terceiro ponto, ó. Ponto alto, duas correntinhas, pula dois no terceiro ponto alto. Duas correntes, aqui no último ponto, ó, ponto alto. E vamos fazer essa repetição agora, ó, cinco bloquinhos desse lado. Então, fiz o ponto alto, no intervalo, coloco dois. E o quarto ponto em cima desse aqui, ó. Ponto sobre ponto. Duas correntes. E assim que eu vou seguir, ó, pulei dois no terceiro ponto alto. Vou preencher o espacinho. Vou finalizar aqui fazendo os cinco blocos que eu preciso. Vou finalizar aqui a carreira. Fazer o último bloco. Duas correntes. Vou vir aqui, ó, no terceiro ponto. Ponto alto. Dentro do espaço, coloco dois. E o quarto é na correntinha, ó. Agora viro, terceira carreira. Vou levantar uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou aqui no quarto ponto, ó. Vou voltar criando bloquinho nos intervalos, ó. Mesmo esquema. Coloquei dois aqui dentro, ponto sobre ponto. Fica assim, ó. Dois aqui, duas correntes. E assim que eu vou seguir, ó. Um, dois, três, quatro blocos. Aqui no meio a gente faz junto. Completei aqui os quatro blocos. Sigo com duas correntes. Aqui no meio a gente vai criar intervalinhos, ó. Vem aqui no terceiro ponto. Ponto alto. Duas correntes. Ponto alto. Duas correntinhas. Ponto alto. Vem aqui no bloco, ó. Primeiro ponto eu faço ponto alto em cima dele, duas correntinhas, pulei dois, no terceiro, ponto alto, e cada intervalinho eu vou colocar um bloco. E a gente segue assim, ó, um, dois, três, quatro. Aí aqui eu termino com vocês, a gente tem que fazer intervalo igualzinho desse lado aqui, ó. Então, vou seguir por aqui, a gente finaliza a carreira juntos. Vou finalizar aqui a carreira. Eu esqueci de falar com vocês, ó. Aqui eu tenho cinco quadradinhos aqui no centro. Então, agora eu termino com duas correntinhas. Venho aqui, ó, no terceiro ponto alto. E finalizo com um ponto alto. Terceira carreira concluída. Vamos fazer agora a quarta. Levanto três correntes. Dentro do espacinho, dois pontos altos, ponto alto em cima de ponto alto, duas correntes, e assim que eu vou seguir, ó, preenchendo os espaços. Um, dois, três, quatro blocos. Aqui a gente continua fazendo intervalos, aí eu faço com vocês. Vamos criar espaço aqui agora, duas correntes, vem no terceiro ponto. Ponto alto, duas correntes, e assim que eu vou seguir, ó. Duas correntinhas, ponto alto. Criando os intervalinhos aqui, ó. Duas correntes, ponto sobre ponto. Ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, duas correntes. Vou pular duas de base aqui no terceiro, ó. Ponto alto. Temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete intervalos. Vamos criar blocos desse lado, ó. Exatamente igual aqui, ó. Então, essa parte eu vou adiantar que é bem fácil, ó. Fazer só aqui o primeiro, ó.
dois pontos altos no quadradinho vazio, ponto sobre ponto. E vou seguir preenchendo aqui, ó. Lembrando que é a nossa quarta carreira. Finalizei aqui. Vou fazer a quinta carreira. Levanto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vem aqui no terceiro ponto, ponto alto. E vamos criar um bloco. Quatro pontos altos. Duas correntinhas. Um, dois, três bloquinhos. Feito aqui os três blocos, vamos criar espaço aqui no meio. Duas correntes. Vem aqui no terceiro ponto, ponto alto. Duas correntes, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou precisar aqui de nove quadradinhos. Aí daqui a gente começa a criar os bloquinhos novamente, ó. São os três. Eu vou adiantar. Completei aqui os nove quadradinhos vazios. Fiz aqui o ponto alto, duas correntes. Vim no último ponto, ó. Coloquei o ponto alto. Agora eu sigo fazendo os blocos. Duas correntinhas e vou finalizar aqui a carreira. Quinta carreira concluída. Vou já fazer a de número 6. Você já sabe como que faz, ó. Vou fazer aqui, ó, três bloquinhos. Um, dois e três. No meio a gente vai passar fazendo quadradinhos vazios. Feitos os blocos, vamos criar espaço aqui. Duas correntes. Vem no terceiro ponto, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Vou seguir por aqui e falo a quantidade que eu vou ter de espacinho aqui no meio. Fiz aqui os intervalos, a gente vai finalizar com três bloquinhos desse lado. Ponto alto, vim aqui no último, eu coloquei ponto alto. Então, é bem fácil, por isso que eu adiantei. Agora sigo criando os blocos aqui, nos intervalos. Quatro pontos altos, duas correntes, vem aqui no terceiro, ponto alto. Duas correntinhas, vem no terceiro, ponto alto. No espacinho, coloco dois. E o quarto é na correntinha, ó. Então, terminando a carreira de número 6, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer a de número 7 agora. Então, aqui você já sabe, levantar cinco correntinhas. Vou criar dois quadradinhos aqui. Então, ficou assim. Agora, eu sigo com uma, duas correntinhas. No último ponto, faço ponto alto, duas correntes, ponto alto, duas correntinhas e ponto alto. Aqui eu vou criar um bloco, dois pontos altos no intervalo, ponto sobre ponto. Duas correntinhas. Aqui no meio eu preciso de cinco quadradinhos, vou adiantar. Fiz aqui os intervalos, agora vou repetir todo esse processo, ó. Vou criar o bloco aqui, nesse intervalo. Repetir três quadradinhos vazios. Duas correntes, ponto alto, duas correntinhas, ponto em cima de ponto, duas correntes. Vem aqui no último, ó. E vou seguir criando bloquinho aqui. Fazer de novo que agarrou aqui. Ó, ponto alto. Vamos criar um bloco. Ponto sobre ponto. Duas correntinhas. Duas correntes e finalizo. No terceiro ponto alto eu faço um ponto alto. E aqui a gente tá começando a fazer a flor
do nosso trilho de mesa. Então, vamos fazer agora a próxima carreira, que vai ser a de número 8. Já virei aqui a minha peça. Vou fazer agora a carreira de número 8. Levanto 3 correntes no espaço, coloco 2 e faço um ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto, crio um bloco aqui, ó. Agora vou seguir fazendo quadradinhos, ó. 2 correntes, vem no terceiro ponto, ponto alto, 2 correntes. Eu preciso de 4 quadradinhos aqui. Fiz aqui os 3 quadradinhos. Agora vou passar aqui com ponto alto, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Estou trabalhando aqui, ó, a flor. Agora eu sigo com ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto. E vamos repetir esse detalhe da flor aqui no intervalo, ó. Coloco 2, então tenho 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. E a nossa florzinha já está tomando forma. Agora, deixa eu repetir isso aqui, ó. 2 correntinhas. Preciso de 4 quadradinhos aqui, 2 bloquinhos, finalizando a carreira. Vou adiantar e mostro vocês como que fica. Terminei aqui, carreira de número 8, ó, conferindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras. Vou fazer a de número 9. Levanto 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Vem aqui no quarto ponto. Ponto alto. Aqui eu vou criar um bloco. Duas correntinhas. E vou seguir aqui fazendo espacinho, ó. Vem no quarto ponto. Ponto alto. Duas correntes. Então, eu preciso de 5 espacinho aqui. Então, fica assim o início. Aqui nós vamos passar preenchendo ponto alto. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Fazer o de número 9 aqui e o de 10 em cima do ponto alto. Então, temos aqui, ó, 10 pontos altos. Agora eu separo com 2 correntinhas, ponto alto. E o que eu fiz nessa pétala, vamos repetir nessa daqui, ó. No intervalinho, eu coloco 2 pontos altos e sigo preenchendo o restante. Vou adiantar aqui essa parte. Completei aqui a pétala, agora sigo fazendo os intervalos desse lado. 2 correntinhas, ponto alto, 2 correntes. E assim que eu sigo, ó. Ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto, 2 correntes. Crio um bloco aqui, ó. 4 pontos altos. 2 correntinhas. E no terceiro ponto, eu finalizo com ponto alto. Então, está ficando assim, ó. Agora, eu vou virar minha peça e fazer a próxima carreira. Vamos iniciar agora a carreira de número 10. Levanto 3 correntinhas. Vou criar aqui um bloco de 4 pontos altos.
duas correntes e vou criar espaço aqui, ó, até chegar ali na flor. Ponto alto em cima de ponto alto, separo com duas correntinhas. Preciso de 6 quadradinhos. Na flor, a gente trabalha junto. Completei aqui os espaços. Aqui é super simples, eu vou passar preenchendo ponto sobre ponto, tá? E vem com vocês, ó. Pode até fazer o próximo. Separou com duas correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto. Lembrando que nós temos aqui, ó, os 10 pontos em cada bloco. Então, vou adiantar aqui o meio. Bem simples. Completei aqui o motivo da flor. 10 pontos altos em cada bloquinho. Separei com duas correntinhas aqui no meio, ó. Agora segue essa repetição, ó. 6 espaços. E o último bloquinho nesse intervalo aqui, ó. Só iniciar. Duas correntes. Ponto alto. Duas correntinhas. Ponto alto. E aqui no final a gente faz um bloquinho. Finalizando aqui a carreira de número 10, ficou assim, ó, fiz o bloquinho, 6 quadradinhos desse lado e desse. Agora a gente vai fazer a carreira de número 11. Viro aqui o meu trabalho, vou levantar 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5 correntes, vem aqui no quarto ponto, ó, ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas e ponto alto. Nesses 4 intervalinhos aqui vazios, eu vou passar fazendo ponto alto, criando a pétala da nossa flor. 2 pontos altos no intervalinho e ponto sobre ponto. E assim que vou seguir preenchendo, ó, 2 dentro do espacinho, ponto alto em cima de ponto alto. Vou preencher esse restante aqui. Preenchi aqui os pontos altos, tenho 13 pontos no total. Sigo com duas correntinhas, vou pular 2 de base no terceiro, ponto alto. E vou completar aqui 7 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Separou com duas correntinhas. Vamos fazer a repetição desse lado aqui, ó. 7 pontos altos. 4, 5, 6, 7 pontos altos. Ó, igual aqui, ó. Agora a gente vai fazer esse aqui com os 13 pontos. Separou com duas correntinhas, vem no terceiro ponto de base, ponto alto. Dentro do espacinho, coloco 2. Ponto sobre ponto. Então, vamos ter que preencher, ó, 4 intervalinhos da carreira anterior. Completei aqui o bloquinho de 13 pontos altos. Agora, eu vou fazer os intervalinhos aqui, ó. 2 correntes, ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto. E aqui no último, eu faço ponto alto. Então, ficou dessa forma, ó. Agora, eu vou virar minha peça e fazer a próxima aí. Vou fazer agora a carreira de número 12. Levanto 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. 3 faz a vez de um ponto alto e 2 de separação. Lacei o fio, cima de ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas, ó, já tô aqui na florzinha, ó, pulei 2 de base no terceiro, ponto alto. E sigo preenchendo aqui, ó, ponto alto, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13 pontos altos. Duas correntinhas. Vou pular dois de base, eu vou fazer aqui um bloquinho de 4 pontos altos. Separo com duas correntinhas, repete o bloco nessa pétala aqui, ó. Aí eu venho com vocês. Completei aqui os dois bloquinhos. Agora a gente vai repetir esse detalhe da pétala aqui. Duas correntes, venho no terceiro ponto, ó, ponto alto. E vou preencher aqui, ó, no espaço. Coloco dois. Sigo preenchendo ponto sobre ponto. Aí, esses três aqui a gente não trabalha, ó. Eu venho com vocês. Fiz aqui o bloquinho de 13 pontos altos. Agora, eu vou finalizar com 4 bloquinhos vazios aqui, ó. Duas correntes. No terceiro ponto aqui eu faço ponto alto. Duas correntinhas. E vou finalizar a minha carreira. Duas correntes, ponto alto. Duas correntinhas. Aí, eu conto aqui, ó, um, dois, vou vir na terceira correntinha de base, ó, ponto alto. Então, ficou assim, ó. Agora, eu vou virar minha peça e fazer a próxima. Até aqui, ó. Fica dessa forma o nosso trabalho. Vou levantar agora a carreira de número 13. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Eu preciso de ter aqui, ó, cinco intervalinhos. Na pétala, a gente trabalha junto. Fiz aqui quatro intervalos, vou fazer o de número 5 agora. Duas correntes, vou pular aqui, ó, dois pontos de base, no terceiro, ponto alto. E sigo preenchendo o ponto alto. Então, eu vou ter um bloco aqui de 13 pontos altos. Vou preencher todo esse espaço aqui dentro. Vou colocar dois e o último em cima desse ponto de base. Ficando com 13. Já preenchi aqui o bloquinho. Já separei com duas correntes. Laço o fio. Venho no terceiro ponto, ponto alto. Aqui no meio eu vou criar um bloco de 4 pontos altos, ficando assim, ó. Coloquei dois aqui no espaço, ó, um de cada lado aqui, ó. Sigo com duas correntinhas, vou no terceiro ponto, ponto alto, e vamos repetir o bloquinho de 13 pontos altos, tá? Esses três a gente não trabalha, ficando exatamente igual aqui, ó. Eu acho que já pode finalizar com 5 espacinhos aqui, ó, no final da carreira. Vou adiantar, porque é super tranquilo, não tem como vocês se perderem nessa parte. Concluída aqui a carreira de número 13. Então, fiquei aqui com 5 espacinhos, 13 pontos altos no detalhe da flor. Igual do outro lado, ó, que eu pedi vocês para adiantar. Agora, a gente vai fazer a de número 14. Vou levantar 5 correntinhas. E preciso de 9 intervalos aqui, ó. Mas quando for passar aqui na pétala, eu faço com vocês. Aqui vai levantar 5 correntinhas, ponto alto. Depois segue separando com 2 correntinhas entre esses pontos. Combinado? Aí aqui eu trabalho com vocês. Cheguei aqui na flor. Vou continuar fazendo aqui os intervalos. Já tenho 5. Vou fazer o de número 6. Duas correntinhas, ó. Pula duas de base. 7. 8. 9 quadradinhos. Aqui nós vamos preencher, ó. Dois pontos altos no espaço. Ponto sobre ponto. No intervalinho, dois pontos altos, ponto alto em cima de ponto alto. O que nós fizemos desse lado, vamos repetir esse daqui, ó. Duas correntinhas,
Sempre pula dois de base no terceiro ponto alto. Duas correntinhas. Vou passar aqui na flor com vocês, pra não ficarem com dúvidas. Ponto alto, duas correntes, ponto alto. E segue até completar os 9. Igual aqui, ó. E a nossa flor vai ficando assim. Tá? Vou terminar por aqui. Completei a carreira de número 14. Agora a gente vai fazer a de número 15. Vou só explicar. Levanto 5 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. E aqui separa com duas, ó. Só que quando a gente levanta é 5 correntinhas. Preciso de 5 intervalos. 5 bloquinhos vazios feitos. Agora aqui eu vou preencher todos esses 4 quadradinhos com pontos altos. Ficando com 13 pontos altos. Vou adiantar e venho com vocês, ó. Ponto alto. No intervalinho eu coloco 2. Ponto sobre ponto. Tá? Vou adiantar porque é bem facinho. Venho com vocês para trabalhar aqui no meio. 13 pontos altos. Fica assim o início. Aqui eu sigo com duas correntinhas. Vou pular dois de base no terceiro. Ponto alto. Aqui no meio, vou criar 4 pontos. Duas correntinhas. Vou no terceiro, ó, ponto alto. E vou repetir. Preenchendo 4 intervalinhos aqui da carreira anterior. 13 pontos altos novamente. Preenchi aqui o bloco. Agora a gente vai finalizar com 5 quadradinhos desse lado. Duas correntinhas. Ponto alto. Duas correntes. Ponto alto. É assim que eu vou seguir, ó. Ponto sobre ponto, separando com duas correntinhas entre eles. Duas correntinhas. Vou vir aqui na terceira, ó. E finalizo com um ponto alto. E tá tomando forma aqui a flor. Agora eu vou voltar a fazer a próxima aí com vocês. Já virei aqui a minha peça. Vamos fazer agora a carreira de número 15. Só explicar, ó. Vou levantar 5 correntinhas. Preciso de 4 intervalos aqui. Então, ficou assim o início. Aqui nós vamos trabalhar a pétala da flor. Ponto alto. No intervalinho, vou colocar 2 pontos altos. E ponto sobre ponto. Vou completar aqui até ficar com 13. Completei aqui o bloquinho, 13 pontos altos. Duas correntes de separação, aí no terceiro ponto de base, ponto alto. Aqui no meio eu vou criar um bloco de 4 pontos. Duas correntes, vem aqui no terceiro ponto alto, ó, ponto alto, vou repetir o bloquinho. 4 pontos altos. Agora a gente vai seguir essa repetição aqui, ó. Duas correntes, venho no terceiro ponto aqui, ó, ponto alto. Sigo preenchendo o ponto aqui, ó, a gente coloca 2 e o último é em cima desse aqui, ó. E já pode finalizar com os intervalinhos. Vamos ter 13 pontos altos igual aqui, ó. Vou adiantar. Concluí aqui a carreira de número 16. E vocês para adiantar, ó, igual essa daqui, ó. 4 intervalinhos. Agora a carreira de número 17. Vou voltar fazendo aqui quadradinhos, eu preciso de 3. Agora eu vou preencher ponto alto no espaço. Ponto alto sobre ponto alto. Vou ter um bloco de 13. Completei aqui o bloquinho. Sigo com duas correntes. Vou vir no terceiro ponto, ponto alto. Aqui, vou preencher com 2 pontos no espaço. E preencho o restante, ó.
Vou ficar agora com um bloco de 7 pontos altos. Separo com duas correntinhas. E o que eu fiz nesse, vamos repetir nesse daqui, ó. Ponto sobre ponto. Quatro pontos altos. No intervalo eu coloco dois. Ponto alto em cima de ponto alto. A gente vai repetir o bloco de 13. Aqui, ó. Duas correntes. Vou lá no terceiro ponto alto, ó. Ponto alto e sigo preenchendo. Lembrando que aqui, ó. Vou colocar dois aqui dentro, o último em cima desse. Pode finalizar a carreira com três quadradinhos vazios. Exatamente igual aqui, ó. Eu vou adiantar o meu, vocês adiantam o de vocês. Terminei a carreira de número 17. Nossa, a flor tá quase concluída. Agora eu começo a trabalhar a carreira de número 18. Vou levantar aqui três correntinhas. Vou criar um bloco bem aqui nesse espaço. Ponto sobre ponto. Agora eu sigo fazendo intervalinho. Dois correntinhas, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. E assim que eu vou seguir, ó. Criando intervalinhos. Aqui a gente pula dois de base no terceiro ponto alto. Duas correntes. Até chegar aqui na pétala no meio. Ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Aqui, ó, deixa eu só falar a quantidade de intervalinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu vou preencher com ponto alto, criando a pétala. Vamos ter 10 pontos altos. Separa com duas correntinhas, faz mais 10, ó. Preenche. Ponto sobre ponto, aqui dentro coloco dois e o último é em cima desse aqui, ó. Vou adiantar esse meio. Preenchi aqui os bloquinhos, 10 pontos altos em cada motivo. Agora a gente vai finalizar com seis quadradinhos e o bloquinho no final da carreira. Só iniciar com vocês, ó, duas correntes. Vem aqui no terceiro ponto alto, duas correntinhas. Ó, ponto alto no terceiro, duas correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto, duas correntinhas, e assim que eu sigo, ó. Duas correntes, ponto alto. No último intervalo, eu vou criar um bloco, ó, dois pontos altos dentro do espaço. E o quarto é na correntinha, ó, bem próximo aqui da base. Fica essa perfeição aqui, ó. Agora eu vou voltar para fazer a próxima carreira. Então, finalizei a carreira de número 18. Vamos fazer agora de número 19. Vou levantar cinco correntes. Uma, duas, três, quatro. Cinco correntes, vem aqui no quarto ponto, ponto alto. Vou criar um bloco aqui. Quatro pontos altos. Vocês sabem como que faz. Vou seguir criando intervalinhos. Duas correntes, ponto alto. Até chegar aqui na flor. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos. Cinco quadradinhos feito. Aqui, gente, é só preencher ponto alto sobre ponto alto, 10 nesse motivo, separou com duas correntinhas, faz mais 10. Então, adianta esse meio aí que vou adiantar o meu por aqui. Pronto, meninas, concluí aqui o motivo, 10 pontos altos em cada bloquinho desse, separei com duas correntinhas. Agora a gente vai finalizar assim, ó. Duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas. Então,
precisamos de 1, 2, 3, 4, 5. Aqui, ó, eu vou criar um bloco e terminar com intervalinho igual desse lado, ó. Então, vou adiantar. Carreira de número 19 concluída. Então, eu fiz aqui os 5 quadradinhos, bloco, terminei com um quadradinho aqui. Então, agora é de número 20. Vou levantar aqui, ó, 3 correntes, que me serve como ponto alto, dentro do intervalinho. 2 pontos altos, ponto sobre ponto. 2 correntes, vem aqui no terceiro, ó, ponto alto. Vou criar um bloco aqui, ó. 4 pontos altos. 2 correntinhas. Preciso ter aqui, ó, 4 quadradinhos. Então, fica assim o início. Aqui eu vou passar preenchendo ponto alto. Ó, já fiz um aqui em cima e continuo. 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. 2 correntes. Vou vir aqui no terceiro, ó, ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas, pulei 2 no terceiro. Eu vou repetir esse bloco de 7 pontos altos aqui. Então, vai ficando assim, ó. Agora, a gente vai fazer esse detalhe aqui, ó, 2 correntes. Ponto alto, 2 correntinhas e ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Vou criar um bloquinho nesse espaço e finalizar com um bloco bem aqui, ó. Dois dentro do intervalo, ponto sobre ponto. Duas correntinhas. Vem aqui no terceiro, ó, ponto alto. Na alça de corrente, eu coloco 2. E o quarto é na correntinha de base. Ficando exatamente assim, é a nossa carreira de número 20. Vai ficando assim o nosso motivo, ó. Agora, a gente vai fazer a próxima. Carreira de número 20 concluída. Vamos fazer de número 21. Vou levantar 5 correntinhas, vou criar um bloco aqui e nesse espaço. Fiz os dois blocos, sigo com 2 correntes, ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas e ponto alto. Vou seguir preenchendo aqui, ó, até completar 4 pontos. No meio, vou criar intervalinhos, ó. Ponto alto, separei com 2 correntinhas. Ponto alto, 2 correntes. Ponto alto, 2 correntinhas. Ponto alto. Vou fazer mais um espaço aqui, ó. 4 pontos altos. 4 pontos altos. Fica dessa forma aqui, ó. Aqui a gente tá terminando o motivo da flor. Agora, a gente vai fazer essa repetição, ó. 2 correntes. Aqui a gente vai criar espaço. Ponto sobre ponto. 2 correntinhas. Ponto alto, cima de ponto alto. Crio um bloco e termino com um intervalinho. Igual aqui do início, ó. Então, vou finalizar aqui. Finalizei aqui a carreira de número 21. Então, agora a gente vai seguir para a carreira de número 22. Só explicar para vocês, ó. Vou voltar fazendo bloquinho nesse espaço e nesse aqui. E nesse quadradinho aqui, ó. Então, você já sabe como que faz. Eu levanto 3 correntinhas, coloco 2 pontos altos aqui dentro. Ponto sobre o ponto de base.
criando os blocos. Completei aqui os blocos. Aqui no meio, eu preciso fazer 11 quadradinhos vazios. Vou só iniciar, ó. Duas correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto, duas correntes, cheguei no bloco, ó, ponto alto, duas correntes, vou pular dois de base em cima do terceiro, ponto alto. E continuo, ó, até ficar com 11. Nesse espaço, crio um bloco, nesse e nesse aqui, igual do início. E aqui no meio vão ficar com 11 quadradinhos. Então, vou adiantar por aqui e finalizo a carreira juntinho com vocês. Completei aqui a carreira de número 22. Três bloquinhos, 11 quadradinhos vazios, três bloquinhos desse lado. Então, agora é a carreira de número 21. Vou levantar aqui 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou no quarto ponto, ó, ponto alto. Cada espacinho eu vou criar um bloco. Ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntes. Ó, no terceiro ponto aqui, ó, ponto alto. Aqui no espacinho eu coloco dois aqui dentro. Duas correntes. Vou aqui no último ponto, ponto alto. Crio um bloquinho nesse espaço, ó. Ficando com três blocos. Sigo agora fazendo intervalinhos. Preciso de 9 quadradinhos aqui. Fiz aqui os 9 intervalos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou finalizar aqui, ó, com três bloquinhos. E esse intervalinho no final da carreira. Então, fiz aqui o ponto alto, no espaço de corrente eu coloco dois pontos altos, ponto alto em cima de ponto alto, duas correntes, e assim que eu vou seguir, eu pulo dois, no terceiro, ponto alto, crio o bloco. Duas correntinhas, vai no terceiro, crio o bloco novamente. Ponto alto em cima de ponto alto, duas correntes, finaliza aqui no último ponto, ó. Ficou assim, ó. Vou virar a minha peça, vou voltar fazendo aqui, ó, bloquinho. 1, 2, 3, 4. Feito aqui os 4 bloquinhos, aqui no meio eu preciso de 7 quadradinhos. Duas correntes. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, e assim que eu vou fazer essa carreira, ó. Fazer os intervalinhos e finalizar com 4 blocos desse lado aqui. Vou adiantar e vim finalizar com vocês. Finalizei aqui a carreira de número 24. Vou fazer agora de número 25. Levanta 5 correntinhas. Cada intervalinho, vou colocar um bloco. 1, 2, 3, 4. Aqui vai ter 5 quadradinhos e repete os bloquinhos desse lado. Combinado? Vou adiantar mais essa carreira, que é bem facinho. Finalizei a carreira de número 25. Ficou dessa forma. Intervalo, 4 bloquinhos. E aqui, ó, tenho 5 quadradinhos vazios no meio. Agora é de número 26, vou só explicar para vocês. Vamos criar blocos aqui, ó. Levanta 3 correntinhas, cria um bloco em cada intervalo. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ter 3 quadradinhos vazios aqui no meio. 5 blocos desse lado. Combinado? Vou adiantar e mostro pra vocês como que fica. Carreira de número 26 concluída. Ficou assim. 5 blocos, 3 intervalinhos, que corresponde, gente, ó, aqui, ó. Tá vendo, ó? 5 blocos, 3 intervalinhos, 5 blocos de cada lado. Agora a gente vai fazer essa daqui, ó, finalizando o nosso motivo completo, ó. Aí depois começa todo o processo de novo, ó. Faz aberturinha de pontos,
onde fica com 11 bloquinhos, começa a fazer a flor. Então, é bem simples. Então, eu vou virar aqui meu trabalho. Carreira de número 27. Vou levantar 5 correntinhas. Cada espaço eu coloco um bloco. 1, 2, 3, 4. Aqui a gente vai criar os 10 pontos altos, mas eu faço juntinho com vocês. Pronto, pessoal. Fiz aqui o intervalo para iniciar. 4 blocos. Aqui nós vamos fazer o de 10 pontos altos que eu falei. Separo com 2 correntes. Vou aqui no terceiro ponto, ó. Ponto alto. E aqui no meio coloco 2. Ponto alto em cima de ponto alto. Preenche 2 novamente. Ponto sobre ponto. 2 no intervalinho, ponto alto sobre ponto alto. Fiz um bloquinho de 10, que é essa carreira aqui, ó. Finalizando aqui o nosso motivo. 2 correntes, vou vir no terceiro e vamos fazer essa repetição aqui, ó. 2 bloquinhos, que são os 4, termino com um intervalo. Exatamente igual aqui, ó. Vou adiantar. Pronto, meus amores, finalizei aqui a carreira de número 27, igualzinho, ó, a do início. 10 pontos altos, 4 bloquinhos intervalo, 4 blocos e intervalinho. Então, o nosso primeiro motivo já tá pronto. Vamos fazer agora o segundo, que é exatamente esse aqui, ó. Fazer todo esse processo de novo, ó. Ficar com 5 blocos, 3 quadradinhos vazios, 5 blocos. Depois intervalo 4 bloquinhos, aí vamos ter 5, depois 7, 9 quadradinhos e 11 quadradinhos. Tá, eu vou fazer essa parte com vocês, ó, pra vocês não ficarem com dúvidas. Vai dar um desenho bem bonito aqui de bloquinhos, ó. Fizemos a fechamento, agora a gente vai fazer a abertura de blocos, criando intervalos aqui no meio, ó. Então, vamos lá, vou virar aqui a minha peça e a gente vai dar início ao segundo motivo. Já virei aqui o meu trabalho, carreira de número 28. Vou voltar fazendo aqui, ó, bloquinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, pessoal, fiz aqui os 5 blocos. Aqui no meio a gente vai passar fazendo intervalos, 2 correntes. Vem aqui no terceiro ponto, ó, ponto alto, 2 correntinhas. No terceiro, ponto alto, 2 correntes. E no terceiro eu faço ponto alto. E repete o grupinho de 5 blocos desse lado aqui, ó. Só iniciar o ponto alto. No intervalinho eu coloco 2. E ponto sobre ponto. 2 correntinhas. Vem aqui no terceiro, ponto alto. E sigo criando os blocos aqui, ó. Até finalizar a carreira. Concluí aqui a carreira. Então, lembrando, ó, a gente tá fazendo esse detalhe aqui, ó. Pra começar a segunda flor. Então, vou virar minha peça aqui e vamos fazer a próxima. Virei aqui o meu trabalho. Vou levantar 5 correntinhas. Em cada intervalo, vou colocar um bloco. 1, 2, 3, 4. Então, fica assim o início. Agora, a gente vai passar fazendo intervalo aqui no meio, ó. 2 correntes, venho no terceiro ponto de base, ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto, 2 correntes, ponto alto. Eu preciso de ter aqui, ó, 5 intervalos. Fiz o quarto, vou fazer o quinto espaço agora, ó. E vou seguir criando bloquinhos agora nesses quadradinhos. 2 correntes, vou no terceiro ponto, ponto alto, no intervalinho coloco 2. Ponto sobre ponto. Ficando exatamente igual aqui, ó. No meio, 5 quadradinhos. Vou terminar a carreira por aqui. Pronto, pessoal, terminei fazendo aqui, ó, 2 correntinhas e no último eu coloquei ponto alto. Vamos fazer agora a próxima. Virei aqui o trabalho,
Vou voltar fazendo bloquinhos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Pronto, meninas. Feito aqui os quatro blocos. Agora, a gente vai passar fazendo intervalinho aqui, ó. Agora, nós vamos ter sete. Ó, sigo fazendo assim, ó. Duas correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntes. Até chegar aqui, eu vou fazer um intervalo aqui em cima, ó. E depois, segue preenchendo os quatro bloquinhos aqui desse lado, ó. Deixa eu adiantar e mostro pra vocês como que fica. Concluí aqui a carreira. Fiquei com sete intervalos, quatro bloquinhos de cada lado. Agora, eu vou virar a minha peça. Vou levantar cinco correntinhas e vamos criar blocos. Um, dois, três. Aqui eu trabalho com vocês, ó. Vamos precisar de nove intervalinhos. Pronto, pessoal. Cheguei aqui no meio. Vou fazer os nove quadradinhos que eu falei pra vocês. Então, eu vou seguir com duas correntes. Vou vir aqui no terceiro ponto de base. Ponto alto. Duas correntinhas. E vou seguir assim, ó. Duas correntes, faz ponto alto sobre ponto alto. Completando os nove. O de número nove é esse aqui, ó. Ponto alto, duas correntinhas, pulou dois de base no terceiro, ponto alto. E pode terminar a carreira igual aqui, ó. Três bloquinhos e o intervalo. Então, eu vou adiantar. Completei aqui a carreira. Temos nove intervalinhos, três bloquinhos de intervalo para cada lado. Então, agora eu vou virar minha peça. O desenho que vai formando aqui, que legal. De um motivo pro outro. Agora, eu vou voltar fazendo bloquinho, ó. Um, dois, três. Aí, aqui, ó, onze intervalinhos. E pode terminar aqui a carreira, ó. Três bloquinhos também, tá? Então, é bem simples. Você já sabe como que faz, tá? Porque eu já mostrei. Vou adiantar essa carreira, combinado? Pronto, pessoal, terminei aqui. Fica desta forma. Então, estou exatamente aqui, ó. Tá vendo, ó? Três bloquinhos, onze quadradinhos. Aí vai ser na próxima, ó, intervalinho, dois blocos. Aí a gente vai começar a flor. Vou só fazer as marcações com vocês, ó. Tá bom? Nessa parte aqui, ó. Que a gente vai seguir fazendo fechamento, ó, até ficar só com um bloquinho. Depois sair fazendo a pétala flor, como você já fiz na primeira. Então, acho que não tem necessidade de mostrar a segunda. Senão vai ficar um vídeo muito longo. Essa parte eu quis mostrar, ó. Que dá esse desenho aqui, ó. Vocês poderiam se perder. Assim, ó. Vocês conseguem seguir bem tranquilamente. Vou fazer marcação da florzinha com vocês, ó. A gente vai trabalhar agora essa carreira aqui, ó. Tá vendo? Marcando as pétalas da flor. Bora lá. Então, vamos lá, meninas. Já mostrei pra vocês como ficou. Vamos virar aqui a peça. Vou só explicar. Vou levantar cinco correntinhas. Vamos criar um e dois blocos aqui, ó. Aqui nós vamos começar a fazer já a marcação da segunda flor. Fiz aqui os bloquinhos. Agora, eu vou seguir com duas correntinhas no terceiro ponto de base. Ponto alto, duas correntes, ponto alto, duas correntes e ponto alto. Então, agora aqui a gente vai fazer a marcação da flor criando um bloco nesse espaço. Dois pontos altos na alça de correntes e ponto sobre ponto. Fiz um bloquinho. Agora, eu vou separar criando intervalinhos, ó. Duas correntes, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Preciso de cinco intervalinhos aqui no meio. Fiz o quarto. Vou fazer o quinto agora. E vamos repetir o bloco, ó, que é o biquinho, o início da flor, na verdade, ó. Dois pontos altos no espacinho, ponto sobre ponto. E é fácil, ó. Vamos criar três quadradinhos aqui. Um. Dois. E três quadradinhos. Termino com um e dois bloquinhos. Finaliza com um espacinho aqui, ó. Eu faço com vocês no final. Fiz aqui os bloquinhos, duas correntinhas, vem aqui, ó, no terceiro e último ponto e faço ponto alto. Então, ó,
detalhe da flor ficando na mesma direção dessa daqui, ó. Tá vendo o bloquinho ali? E aqui também, ó. Mesma direção. Então, gente, eu acho que daqui, vocês podem continuar fazendo aí a segunda flor, que é aqui, ó. Parei exatamente aqui com vocês, ó. O biquinho da flor. Tá vendo? Ó, 5 quadradinhos vazios. E segue fazendo dessa forma, até ficar com um bloquinho aqui. E segue fazendo a florzinha. Certo? Então, vou adiantar o meu segundo motivo. Mostro vocês como que fica. Eu já tenho adiantado aqui com mais quantidade. Mas esse aqui é o nosso passo a passo. Então, vou adiantar aqui, ó. Agora dá pra vocês seguirem bem tranquilamente. Certo? Então, deixa eu adiantar e mostro pra vocês como vai ficar. Pronto, pessoal. Concluída aqui a minha segunda flor. Fiz o passo a passo completinho da primeira. Aí, eu disse pra vocês que é só fazer a repetição, ó. Trabalhamos até essa marcação. E seguir assim, ó. Aí, olha, a gente termina o motivo igual aqui, ó. 4 bloquinhos, intervalo. Aqui, 10 pontos altos. 4 bloquinhos, intervalinho. Ó, terminamos o primeiro motivo. Já fiz o segundo. Termina assim. E aí, vai fazer a quantidade de desenhos que vocês quiserem, ó. Eu já tenho mais adiantado. Então, aqui eu trabalhei 2, ó. Aí, faz a quantidade que vocês quiserem, tá bom? Então, é isso. Até aqui o que eu tinha pra mostrar pra vocês. Ficou assim. Agora, deixa eu mostrar o meu mais adiantado pra gente fazer o acabamento. Pronto, pessoal. Mostrando pra vocês agora a minha peça já concluída. A base. Que a gente então vai fazer o acabamento. Aí, falando aqui, ó. Desde essa primeira até lá no final, tenho 105 carreiras, tá? No total. E trabalhei aqui 4 motivos. 1, 2, 3, 4 motivos. Aí, finaliza exatamente igual aqui, ó. Intervalo, 4 bloquinhos. Esse aqui com os 10 pontos altos. Como se fosse começar um outro desenho, ó. Termina assim. Certo? Agora, a partir daqui, eu vou ensinar vocês a fazer o acabamento. Ficou essa perfeição. Eu amei esse detalhe de bloquinhos que contorna aí o desenho. Ficou bem grande, ó. Ficou caindo aqui na minha mesa, de um lado e do outro. Então, agora eu vou ensinar vocês como fazer o acabamento e a nossa aula vai estar concluída. Bora lá! Então, meninas, finalizei aqui a nossa base. Aí, eu vou arrematar aqui, tá? E esconder o fio. Porque eu quero começar o bico a partir desse intervalinho desse lado, ó. Certo? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha. Pego minha tesoura, corto, puxo aqui, acerto e vou descer com o fio aqui, ó, na lateral, escondendo ele, ó. Eu quero começar lá na outra alcinha, fazendo o bico à volta da peça, certo? Vou esconder ele mais um pouco, cortar o excesso e vamos começar a trabalhar a partir daqui, ó. Bora lá. Então, pessoal, já peguei aqui o fio. Faço a laçada, acerto. Agora, eu vou vir aqui, ó, nesse intervalinho, ó. Vou introduzir a agulha. Faço um ponto baixo. Levanto 3 correntinhas, que me servem como ponto alto. Esse fio eu vou esconder dentro do ponto. Então, eu vou criar um bloquinho aqui de 3 pontos altos, ó. Contando a correntinha que eu levantei. 1, 2, 3, 4 correntes. Volto na base, pego as 2 alcinhas. Ponto picô. Novamente, ó, mais um grupinho aqui de 3 pontos altos. Só o canto que vai ser assim. 1, 2, 3, 4 correntes. Pego na base as 2 alcinhas. Ponto picô. E termino fazendo mais um bloquinho aqui de 3 pontos altos. Mesmo intervalinho. Então, ficou assim, ó, os bloquinhos com um pontinho picô. Esse fio, ó, já vou arrematar ele, porque tá dentro do ponto aqui, ó. Já volto com vocês, só cortar. E ficou assim, ó. Terminei de fazer o canto, agora sem correntinha nenhuma, vou pra esse espacinho aqui, ó. Vou fazer um leque com um pontinho picô, ó.
três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntinhas. Volto na base, ponto picô, termino o leque no mesmo espaço. Três pontos altos, sem correntinha nenhuma. Vou pro próximo quadradinho, faço um leque exatamente igual esse daqui, ó. Então, vou seguir completando esses quadradinhos que estão faltando, ó. Um, dois e três. Para passar aqui no grupinho de pontos altos, ó, eu faço com vocês. Segue a repetição do leque. Pronto, pessoal, cheguei aqui, ó. No meio, onde tem o grupinho de 10 pontos altos. Eu vou seguir dessa forma, ó, sem correntinha nenhuma. Eu vou pular um, dois, três, quatro, eu vou no quinto ponto. E vou criar um leque aqui no meio, ó. Três pontos altos juntos. Vou fazer o ponto picô. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pego na base as duas alças, puxo o fio. Faço pontinho picô. No mesmo intervalo, mais três pontos altos aqui no meio, ó. Super simples. E agora, sem corrente nenhuma, próximo espaço, mais um leque com pontinho picô. Três pontos altos, quatro correntinhas. Faço ponto picô. Mesmo intervalinho, três pontos altos. No canto, a gente vai repetir aquele grupinho que eu fiz no início ali, ó. Mas eu vou adiantar aqui, ó. E vai ficando dessa forma, ó. No canto a gente cria o grupinho. Já pode até adiantar, porque é bem facinho, ó. São três bloquinhos de três pontos altos e dois pontinhos picô. Eu vou adiantar e mostro vocês como que fica. Pronto, pessoal, fiz aqui o cantinho. Dois pontinhos picô e os três bloquinhos. Ficou assim, ó, essa parte menor. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem, ó, ficou bem certinho, não fique babadando, ó. Bem certinho, ó, tá? A gente vai trabalhar a lateral, seguindo fazendo esses leques aqui com ponto picô, ó. Sem correntinha nenhuma, ó, laço o fio nesse espaço, até o fiozinho que eu arrematei aqui, ó. Eu já escondo ele dentro do leque. Três pontos altos, quatro correntinhas, faço ponto picô, laço, termino o leque. Então, cada intervalinho, vocês vão colocar um leque, ó. Vem pra esse, faz o lequinho, no próximo. E assim por diante, ó. Trabalhando a lateral com esses leques igual aqui, ó. Só o canto a gente faz essa repetição. Combinado? Então, vou terminar a minha peça, porque do outro lado é igualzinho fiz aqui, ó. Na parte menor. Vou seguir por aqui. Pronto, meus amores, circulei toda a minha peça fazendo o pontinho picô e os leques, grupinho no canto. Então, aqui, ó, finalizo. Sem corrente nenhuma, vou vir aqui, ó, na terceira, onde eu iniciei, e vou fechar com ponto baixíssimo, faço uma correntinha, corto, deixando a margem de fio, ó, desce com o fio aqui, ó, e passa no avesso. Combinado? Agora, vou mostrar pra vocês como ficou perfeito esse trabalho. Eu espero aí de coração que vocês gostem. Pronto, pessoal, mostrando agora o resultado da nossa peça prontinha. Olha só esse acabamento com ponto picô, como super valoriza. Trabalhei toda a volta fazendo esse acabamento bem simples. E olha essas flores com esse detalhe de bloquinho contornando, ó. Olha como ficou perfeito. Lembrando que eu trabalhei aqui com fio 6 na cor azul petróleo. Eu tô apaixonada, olha só que encanto, gostando dessa posição, olha só o detalhe. Me diz aí se não ficou lindo demais. Aqui ficou caindo na mesa, ó, ficou caindo bastante. Deixei mais pra esse lado pra mostrar o biquinho ali pra vocês, ó, ficou caindo aqui, ó. Então é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se fizer esse trabalho, me marca lá no Instagram, que é @carmenlucia_medeiros1. Me segue por lá e segue também o @bocaazuloficial. Que é os fios que eu utilizo aqui para trabalhar. Fio 6, a gente tem o fio 4 e o fio 8.
Então é isso. Fiquem com Deus e até minha próxima aula. Tchau, tchau.